Vocês já negaram um caminhão de dinheiro de alguma mulher e falou assim, ah, eu quero... Sabrina, eu quero... Eu já. Você, Cláudia, já. Já. Todas, né? Quanto? Olha só, eu sempre esqueço, mas agora não vou mais esquecer, porque a gente precisa mais que o Felipe Neto. Então inscreva-se nesse canal, inscreva-se nesse canal, inscreva-se nesse canal. Fala, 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 fala. Inscreva-se, querida. Manda um nude direct. Ativa o sininho. Eu vou jogar o telefone dele. Tava tudo lightzinho, falando. Profissional. Era tudo mentira, era só pra gente fazer um negócio aqui. Que o povo sabia, quer saber. Tava achando muito soft. Então criamos um quadro aqui. Vou falar mal de ninguém, né? De mulheres. Será que elas acertaram ou erraram no carnaval? Sambou e escorregou. Será que elas sambaram e escorregaram? Sambou é que acertou. Escorregou é Ana Hickman, bota aí. Tá. Eu acho... O nome dela é... Jennifer. O nome dela é de travesti. Ai, Bianca, Molinari, Evelyn. Ai, meu Deus! Você quer? Todinho, todinho.